antes da primeira nota que se faz ouvir no ar, uma outra nota cala fundo em nós. Na minha voz, na tua voz, e o mundo entrou no coração na clara tarde de verão, canção de amor, saudade e a dor, a flor da idade. Na imensidão da tarde clara de verão, cambraia, mocidade, saudade da saudade. Saudade, torrente de paixão, emoção diferente que aniquila a vida da gente. Uma dor que eu não sei de onde vem. Deixaste meu coração vazio, deixaste a saudade ao desprezares aquela amizade que nasceu ao chamar-te meu bem. Nas cinzas do meu sonho, um hino então componho, sofrendo desilusão que me invade, canção de amor, saudade. Saudade.
Se as lágrimas são flores em campos que não há, e meus suspiros doces, canções do sabiá, o amor faz a colheita, todas as flores. E em nossas janelas abertas, canções do sabiá. Sim, eu poderia fugir, meu amor. Eu poderia partir sem dizer pra onde vou, nem se devo voltar. Sim, eu poderia morrer. Poderia morrer e me serenizar. Ah, eu poderia ficar sempre assim, como uma casa sombria, uma casa vazia, sem luz nem calor. Quero as janelas abrir para que o sol possa vir iluminar nosso amor. Perfume de lírios nos versos que agora mando pra ti. Perfume de lírios no canto que sonho um dia ouvir. Canção que me faz sofrer pensando nos lábios de mel, no beijo que um dia me deste, sublime mortal prazer. Ha ha.
Boa noite. Agora sim, que bom estar aqui com vocês, onde quer que vocês estejam, nas telinhas, cada um na sua casa. A gente está muito emocionado, a gente fica até nervoso porque perde a prática de fazer show, mas muito, muito felizes por essa noite aqui compartilhada virtualmente, fisicamente com algumas, 3 pessoas, para ser precisa. E essa é uma noite de lançamento desse disco Sarabanda, que gravamos em janeiro e agora está saindo digitalmente. E em outubro teremos o disco físico também, para os que ainda sabem o que é isso e tem onde tocar, mas é um lançamento do selo Circus, e o disco saiu ontem nas plataformas digitais, e hoje estamos aqui celebrando, né? A capa muitos já viram, e que é essa pintura aqui maravilhosa de nosso amigo alemão Daniel Sambo-Richter, que também está presente aqui com essa obra que está no cenário aqui dessa live, esse iceberg maravilhoso. Bem condizente com a temperatura hoje. Totalmente. É para a gente olhar e se refrescar. E também ali atrás, não sei se dá para ver, né, o retrato ali do meu pai, também do Daniel Sambo-Richter. Claro que praticamente tudo que a gente vai fazer hoje à noite aqui é repertório desse disco. Tem algumas coisas que não, mas 90% do que a gente vai cantar. Nós começamos, o disco se chama Sarabanda, e a gente começou, de fato, com uma sarabanda de Johann Sebastian Bach, uma coisa composta no início do século XVIII, por volta de 1720, faz parte de uma das suítes dele para alaúde, e eu criei essa letra em português. Ela é para alaúde solo. Alaúde é um precursor do violão, né? E nós fizemos a primeira parte da sarabanda e a segunda parte vocês vão ouvir mais lá no final dessa apresentação. Depois a gente fez 4 canções que vêm de um ciclo de canções do compositor romântico alemão Robert Schumann. Elas foram compostas em 1840. É um ciclo chamado Dichterliebe, Amor de Poeta, muito conhecido para aqueles que são os aficionados da música clássica, né? Mas aqui também eu fiz letras em português e a gente combinou a primeira dessas canções com Canção de Amor de Elano de Paula e Chocolate, e a segunda delas com Janelas Abertas de Tom Jobim e Vinícius de Moraes. Podemos ir adiante com mais uma, né? Mais duas canções desse mesmo ciclo Dichterliebe, de Robert Schumann. Na versão original, são versos do poeta romântico alemão Heine, mas aqui elas viraram canção popular brasileira e eu cometi essa ousadia que vocês estão ouvindo. Fugindo de você e de mim, vi as
serpente era um sonho ruim. Mesmo chorando, eu não vou mais chorar. Pra que sofrer? Pra que chorar? Sempre um novo amor, cada novo amor.
Bom, agora, depois de Schumann, vamos fazer uma canção de Schubert, outro compositor romântico alemão, a Serenata. Os versos originais são de um poeta alemão, Ludwig Hellstall. Eu fiz há vários anos essa versão em português, que acabou sendo gravada várias vezes, foi até trilha de novela da Globo. Então, dessas coisas, quem diria, né? Mas provavelmente a maior plateia de Franz Schubert de todos os tempos foi no Brasil, alguns milhões de pessoas ouvindo esta canção às noites, talvez até sem saber que fosse de Schubert, e não faz diferença. Parece uma velha toada brasileira, daquelas que a gente conhece desde sempre. Sabiá na palmeira longe canta, canta pra ti. Ele bem sabe a dor da saudade, canta, canta pra ti. Sabe o que é? Sabe o que é dor do amor? Sabe o que é dor do amor? Coração, escuta, é tarde. Sabe a canção? Saímos do romantismo alemão e vamos para o final do século XIX na França. Um compositor chamado Camille Saint-Saëns, ele é muito conhecido por uma peça orquestral, O Carnaval dos Animais. Dentro do Carnaval dos Animais tem o Cisne,
que, na verdade, é um solo de violoncelo. É muito tocado também só com violoncelo e piano, por exemplo. E, recentemente, eu fiz uma versão em português, uma letra em português. Foi o primeiro lançamento, antes de sair o Sarabanda Disco, que saiu ontem. E o Cisne saiu como single há umas semanas. Então, alguns de vocês talvez já tenham ouvido. Vamos lá. Cisne, Saint-Saëns, letra em português. Como vocês devem ter percebido, essa letra que eu fiz em português para o Cisne de Camille Saint-Saëns não é só uma questão de fazer uma letra em português, mas ela conversa com o nosso repertório da canção popular, né? Olha que coisa mais linda, não preciso dizer para vocês de onde vem. Mas, contudo, a letra de Garota de Ipanema, de Vinícius de Moraes, é mais interessante do que parece. A canção foi tão ouvida, ela ficou automática na memória de todos nós, toca em elevador e assim por diante. A gente nem sempre presta atenção, é uma letra mais sutil e interessante do que parece. Então, na verdade, ela está reinterpretando e recriando um mito muito antigo que vem desde a poesia latina, que é o mito da mulher que passa, né? É inacessível. Olha que coisa mais linda, olha que coisa mais surreal, olha que coisa mais irreal. Quando ela passa, o chão parece ar, ou o chão parece mar. É uma ideia repetida na poesia que Vinícius adaptou. E isso serve de emblema daquilo que é muito natural na canção popular brasileira, mas que não é tão natural assim em outros cancioneiros. Para nós é muito natural pensar na poesia da canção com a riqueza que ela tem. É natural que tenham versos que sejam tão simples, tão generosos, tão fáceis de lembrar, mas que, ao mesmo tempo, estejam pondo em jogo uma imagem milenar da poesia com muita sofisticação. Isso é característico de muita coisa na canção popular brasileira, pelo menos alguns tipos de canção popular brasileira.
quando a gente tem poetas da canção, como Vinícius de Moraes, como Chico Buarque de Holanda, como Caetano Veloso, como Gilberto Gil, como Zé Miguel Wisnik, como Luiz Tati, como Arnaldo Antunes, isso tudo parece natural. E a poesia da canção e a canção popular têm um papel no Brasil que é incomum. É, ela é central para a nossa identidade coletiva e individual. É, nossa formação pessoal, a nossa formação afetiva está muito ligada, para tantos de nós, à canção popular brasileira. Então, quando, muitos anos atrás, mais de 15 anos, eu comecei a fazer algumas dessas letras para canções do romantismo alemão, tido como um dos pontos altos da arte da canção, compositores como Schumann e como Schubert, uma primeira instigação para fazer isso veio da pianista clássica portuguesa Maria João Pires. É, isso tinha um sentido, porque fazer aquele repertório da canção romântica alemã soar natural para os nossos ouvidos, integrá-lo, fazê-lo virar, por assim dizer, canção popular brasileira, era algo que me parecia natural e seria bom para nós termos a oportunidade de ouvir essas canções sem a distância de ouvir numa língua que a gente não entende, naturalizada dentro de um repertório que pode acolher isso de forma totalmente natural. Então, isso era o que estava por trás de tantas dessas canções que agora estão nesse disco que estamos lançando nesta ocasião, Sarabanda. Inclusive, um adendo aqui, se o mundo falasse português e não inglês, o prêmio Nobel tinha ido para Chico Buarque, né? Nada contra o Bob Dylan, mas não se compara. E seguindo então com música popular brasileira, de fato, com uma sequência de canções do meu pai, composições inéditas que lançamos ontem no Sarabanda, e essa primeira só do Zé Miguel Wisnik, nosso grande amigo, grande parceiro, e são essas canções que recheiam esse disco tão assim do século XIX, digamos? Eu acho que não. Eu acho que é um disco totalmente século XXI, justamente por ter a liberdade de recriar essas obras do que são supostamente música clássica de uma forma que é natural e, mas, de alguma medida, nova e que faz parte agora do nosso repertório desse tempo. Verdade, verdade. Tem toda a razão. E as canções de Zé Miguel Wisnik e tantos outros que eu citei aqui, para mim, ficam perfeitamente bem lado a lado de Schubert ou Schumann, se é que em muitos casos não ficam um pouquinho acima. É sobre humano amar. Você sabe muito bem. É soberano amar, sentir, doer, gozar, ser feliz. Vê que sou eu quem te diz. Não fique triste assim. É soberano estar em ti, querer até muito mais. A vida leva e traz. A vida faz e refaz. Será que quer achar sua expressão mais simples? Mas deixa tudo e me chama. Eu gosto de te ter como se já não fosse a coisa mais humana. Esquecer. É sobre humano viver. E como não seria? Sinto que fiz essa canção em parceria com você. A vida leva e traz. A vida faz e refaz. Será que quer achar
nós dois e um bolero a girar. Você perguntou se eu queria dançar. E eu que não dou nem dois passos, vi me abailar. Mão na tua mão, coração a pulsar. Fomos subindo, subindo no rodopio da canção, torcendo pra aquela loucura jamais passar. Às vezes me pego pensando naquele dezembro, janeiro, verão, fotos e copos no chão, um eclipse lunar, imagens, memórias, viagens, histórias, baú de razões pra chorar. Sim, disse sim, apesar de mim. E eu que não dou nem dois passos, vi me avoar. Décadas, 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 vida a pulsar. Sozinhos pelo salão. Alguma coisa acontece, tempo a desacelerar. Não, agora é para quem gosta de gatos. Não, não, agora é o teu momento. Ah, desculpe. Estava pulando. Ato falho, ato falho. Ato falho. Está na expectativa desse momento aqui. Vou até beber um gole d'água. Quando menos se espera, quando passou da hora, uma surpresa vem suspender o chão. Num infinito vão, quando já não se espera, quando seu tempo. Sei que é pedir demais, mas quem sabe em tradução. Eu já não peço nada, nada, pra mim me basta ser o cobertor da minha amada. Nos dias bons, noutros também, se posso ser sincero, é até difícil crer na companhia dela, quem sabe até morrer. Parece um outro tempo, tangente do ideal. A tradução revela, eu tive uma outra vida. Por mais, sei que era vida mal vivida.
nos dias ruins, noutros também. Se posso ser sincera, se posso falar mal, a companhia errada, eterno inferno astral. Parece uma outra era, período medieval, tão diferente agora. Oh, it's so different now. Tão diferente agora, bem claro em português. A vida até que é bela, só se vive uma vez. Quando já não se espera, pode virar canção. Pode insistir na nota que segue outra nota sem tradução. Filet moi mal. Oh, it's so different now. E nunca mais chorar. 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 Perder meu emprego, fiquei até nervosa aqui. Vamos lá, então agora... Agora sim, para quem gosta de gatos. Para quem gosta de gatas. Gatas. Olha que vários sentidos, né, nessa frase. Para quem gosta de gatas. Thank you.
quem vai poder imaginar a vida por um triz? Foram anos e anos, cada um a vagar, errando ser feliz e até feliz de chama Amor Maturado. Essas últimas quatro são parcerias do meu pai com ele mesmo. E agora a gente segue com uma parceria dele com o Fernando Sor. Mas antes disso, primeiro queria avisar para vocês que estão vendo pelo Instagram, daqui a pouquinho já está na hora de migrar para o YouTube, porque o Instagram só nos dá uma hora de live, então vai continuar no canal Sesc SP do YouTube. Agora, depois desse bloco de canções, Zé Miguel Wisnik e minhas, eu, antes de fazer o último bloco, eu queria dizer algumas coisas. Primeiro, um agradecimento muito sincero ao Sesc pela oportunidade. Lívia e eu, como tantos artistas aqui de São Paulo, do Rio de Janeiro, do Brasil, temos tido o privilégio e a alegria de trabalhar tantas vezes ao longo dos últimos anos com o Sesc. E para todos nós que moramos em São Paulo, em especial na capital e no estado de São Paulo, assim como a gente acha natural ter o cancioneiro que a gente acha natural ter o Sesc também. Não dá para imaginar o que seria a vida cultural da cidade de São Paulo sem o Sesc. Eu acho que para todos nós que estamos aqui nas últimas várias décadas, a importância do Sesc é inconteste. Tem um lado que aparece menos, em alguma medida é menos glamouroso, né, do que o lado dos shows. O Sesc, por exemplo, tem um programa chamado Mesa Brasil. Eu, muitos anos atrás, tive chance, aliás, de fazer tomar parte numa atividade que envolveu o professor Antônio Cândido, saudoso, querido professor Antônio Cândido, já ligado a esse programa, que é um programa extraordinário do Sesc, que eles recolhem alimentos dos restaurantes da cidade que não foram utilizados, que não foram consumidos, e esses alimentos são reprocessados e distribuídos para pessoas que vão utilizá-los. Que vão, enfim, vão se nutrir com qualidade, né, desses alimentos que teriam sido jogados fora. Esse tipo de ação me parece extraordinário e altamente necessário num país como o nosso. O Sesc é uma instituição de
bem-estar social. Existem outras em outros países. E, na enorme maioria dos casos, o que a gente pensa como bem-estar social são programas de educação, são programas de atendimento de saúde, atendimento odontológico, são programas, por exemplo, de apoio à alimentação, são programas esportivos. Tudo isso é muito importante. Tudo isso faz parte do que a gente pode considerar a boa vida de uma população. Agora, o que é notável no SESC do Brasil, mas especialmente no SESC de São Paulo, é que para o SESC de São Paulo, como nós sabemos, não existe uma boa vida sem acesso aos bens culturais. Isso é algo que faz uma diferença extraordinária. E não é todo mundo que pensa assim. Na filosofia de trabalho há décadas do SESC, a boa vida só é uma vida boa se as pessoas, em geral, tiverem acesso à educação e à cultura. Parece óbvio, mas não é. E certamente, nos dias que a gente está vivendo no Brasil, com tantos ataques à cultura, com tanto descrédito à educação, com tanto orgulho da incultura, eu acho que o trabalho do SESC fala por si e ele serve de emblema de um processo civilizatório que a gente gostaria de ver em tantas outras frentes num Brasil que a gente sonha possível e que parece que nunca conseguimos alcançar. Então, não é nada menos do que isso que nos reúne aqui. A gente fazendo simplesmente essa live em casa de lançamento do CD Sarabanda, para nosso grande orgulho e alegria, isso faz parte de um projeto muito maior. É um projeto que eu acho um alento, uma esperança e um orgulho para todos nós. Então, um agradecimento muito sincero da Lívia, meu, do Selo Circos, de todos nós que trabalhamos nesse disco, que estamos fazendo essa live aqui, pelo trabalho de vocês do SESC e por todos vocês que estão aqui juntos nesse espaço democrático, né, e ímpar no Brasil já de muito tempo e no Brasil de hoje. Vamos em frente. Então, depois de fazer canções românticas alemãs, românticas francesas, transformadas em canção popular brasileira, eu fiz também recentemente duas letras para duas peças que não são canções. Elas são estudos para violão, são bastante conhecidas dos violonistas clássicos, de um compositor de fim do século XVIII, início do século XIX, nascido em Barcelona, chamado Fernando Sor. Então, são dois estudos para violão que viraram duas canções, A Passante e Nas Galerias. Eu ainda não me recuperei dessa fala. Eu preciso de um segundo aqui. Posso só dar uma afinadinha? Ah, por favor. Ops. Isso aqui não é para ver mensagem, não, viu? Tá olhando o Instagram. Thank you.
dia, talvez eu vi, vive em mim no coração. Se encaminha agora para o fim. E não sei se já estamos só no YouTube, mas se tiver alguém ainda no Instagram, a gente continua no YouTube após essa uma hora de limitação que o Instagram tem. Então, migrem para lá. A gente ainda tem mais algumas, mas a gente vai fazer num bloco só. Então, eu queria rapidamente agradecer, rápida, mas profundamente agradecer ao SESC, que tem feito um trabalho tão maravilhoso também durante esse período de isolamento social. Aqui a gente está seguindo todas as precauções necessárias, ensaiamos de máscara e tudo, só agora que tiramos para poder conversar com vocês e cantar para vocês. Mas é um trabalho fundamental, né? Acho que, nesse momento de isolamento, todo mundo percebeu como não é só comida e bebida e um teto, que são as coisas básicas, é claro, mas a gente, para ser um ser, um cidadão, uma sociedade, a gente precisa de cultura, a gente precisa de arte. E esse trabalho que o SESC tão rapidamente organizou, de conseguir filmar com qualidade, de transmitir com qualidade, para a gente continuar tendo shows, para a gente continuar estando vivo, né? E não só passando pelo básico da vida, é um privilégio, de fato. E ter o SESC assim é uma das salvações do Brasil, tão sonhado, né? Pelos poetas que vieram antes de nós e que a gente faz questão de celebrar aqui, né? Os poetas, os arquitetos, os músicos, os instrumentistas, todos os intelectuais, os filósofos, os sociólogos, os antropólogos do Brasil, que sonharam o Brasil antes de nós e fazem com que a gente exista enquanto nação, né? Ou parte da gente ainda exista enquanto nação, sonhando esse futuro que, quem sabe, um dia chega. Mas queria agradecer ao SESC, queria agradecer muito ao Selo Circos,
ao nosso produtor Guto, Guto Ruoco, e que tão bravamente luta contra essa maré, o nosso Don Quixote. E ele é uma pessoa maravilhosa, que acredita e segue acreditando, investe e cuida dos artistas para que a gente possa seguir fazendo as coisas. Então, Guto, muito, muito obrigada, e toda a equipe. Eu falei que ia ser breve, mas não estou conseguindo, porque é muita emoção falar dessas pessoas e falar dessas instituições. Então, eu vou agradecer a produção musical do Fred Ferreira, que fez a produção do disco Sarabanda. Foi gravado no Estúdio Cachoeira, aqui em São Paulo. Então, obrigado ao Cacá Nakamine, espetacular, engenheiro de gravação, e ao Shen Ribeiro lá. E Daniel Musi, que fez a mixagem, André Dias, da masterização, pessoas também fundamentais para esse disco. E também agradecer a Cláudia Cavalcante, que está aqui, e que, nesse processo todo, durante, antes, depois, está sempre junto, sempre ajudando em todas as etapas, fazendo as fotos, fez as fotos também que entraram para o disco. Então, Cláudia, muito obrigada. Está aqui organizando, ajudando a gente, enfim. Então, seguimos. Muito, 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 muito obrigada a vocês. O disco já está nas plataformas e em outubro chega o disco físico. Francis Hein, Vinícius de Moraes. Primeira parceria deles dois.
Palmas para vocês que estavam aí nos acompanhando, acompanhando o SESC em casa. Fique em casa com o SESC. Lívia, o pessoal está pedindo bis. O pessoal está pedindo bis. Tem palminhas, estão pedindo bis. Então, palminhas. Vamos fazer um bis? Vamos fazer um bis. Vamos fazer um bis. Já que vocês pediram tanto. Vamos. Então, vamos repetir uma, né? A mais conhecida até aqui. How?
Obrigada, gente. Fique em casa com o Sesc. Obrigado a vocês. Oi, pessoal. Eu sou o Adair José e você que acabou de assistir aí a live do Arthur e da Lívia. Amanhã, às 19 horas, domingo, eu vou estar aqui fazendo a minha live. É, como acontece todos os dias aqui no Sesc. Fique em casa com o Sesc. Há mais de 25 anos, o Mesa Brasil Sesc conecta empresas doadoras e instituições sociais para combater a fome e o desperdício de alimentos. Durante a pandemia, é preciso ampliar a ação, distribuindo também produtos de higiene pessoal e limpeza. Qualquer empresa pode doar acessando sescsp.org.br/mesabrasil. Mesa Brasil, alimente essa ideia.